Kelly Moraes acompanha uma ação hoje pela manhã em um posto de combustíveis e ela conta pra gente. Vamos lá, Kelly. O seu Nelson foi um dos primeiros a chegar e não se importou em esperar um pouquinho. Compensa muito. É um absurdo. Isso é um roubo. Isso aqui é para tampar buraco de roubos. É um absurdo isso aí. É um roubo escandaloso no Brasil. Eu fico a noite inteira, o dia inteiro aqui, por esse motivo. Para pagar mais barato. Para pagar mais barato. É o preço normal isso aí. Assim como o aposentado, centenas de motoristas vieram abastecer o carro e pagar pelo combustível sem imposto. E mostra para a comunidade, para o povo, né, o quanto de imposto que a gente paga, né, na cidade. E é um absurdo a gasolina, R$ 4,80, e a gente pagar R$ 2,80. Mais de R$ 2,00 quase de imposto, né? Pena que não dá para encher o tanque. Que pena, só 10 litros é muito pouco, tinha que ser mais. A compensa que eu tô parado mesmo, né? Então eu vim arriscar. E agora, o desconto é bom? É bom, é bom. Dá quase R$ 2, né? É quase R$ 2. E vale a pena, né? Ah, lógico que vale. Toda vez que tiver, eu venho. R$ 4,79, esse é o preço da gasolina. O desconto hoje é de um pouco mais de 40%, o que explica todo esse movimento. Pena que não é todo dia.